Os anfitriões mais próximos, Ordem dos Médicos, nacional e regional, saudando em primeiro lugar o Sr. Bastonário. Estive na sua tomada de posse. Foi uma grande manifestação de força da classe médica. E para o Presidente da República constituiu um momento simbólico e muito impressivo o poder testemunhar o prestígio do novo bastonário, a sua legitimidade alargada e o seu programa virado para o futuro. Muito obrigado por receber-me aqui e recebermos a todos aqui. Estendo esse cumprimento ao dono da casa em termos regionais, Sr. Presidente do Conselho Regional, que é o anfitrião mais direto e mais imediato e testemunha da juventude da Ordem. A Ordem dos Médicos não é uma ordem velha, é uma ordem antiga, mas jovem. E a prova da juventude é precisamente a Vossa Excelência, o Sr. Presidente do Conselho Regional. Depois estamos em Coimbra e temos aqui uma outra anfitriónia, na pessoa do Sr. Presidente da Câmara Municipal. Como ele recordou, ainda não há muito tempo, há semanas, tive o prazer e a honra de receber aqui, em território português, no primeiro lugar onde chegava em território português, o Sr. Presidente da República Helénica. E não há também muitos dias que ele me telefonou e, ao agradecer-me, o considerou uma inesquecível visita de Estado a Portugal. Começou por me dizer, e o mais inesquecível foi a recepção em Coimbra. Eu tinha tido essa noção, que tinha sido um momento verdadeiramente inesquecível, mas queria dizer, Sr. Presidente da Câmara, que é sempre inesquecível quando vimos a Coimbra. É em parte mérito, naturalmente, dos autarcas, mas é sobretudo mérito de Coimbra. Vossa Excelência terá de admitir isso. Terá de admitir isso. Porque Coimbra alia, e sabe a Ordem dos Médicos isso muito bem, e sabem os médicos portugueses muito bem, alia de uma forma singular o ser capital da saúde, o ser alma mater da universidade, o ser expoente cultural, o ter uma posição privilegiada até no lidar com a língua portuguesa e no falar a língua portuguesa. E no viver a língua portuguesa. E por tudo isso, e pela juventude que dá juventude a Coimbra, é muito penhorante para o Presidente da República aqui estar uma vez mais e agradecer na pessoa do Sr. Presidente da Câmara Municipal o acolhimento, que é sempre um acolhimento muito caloroso e muito amigo. Depois, permitam-me que eu refira a juntar à iniciativa e ao empenho da Ordem dos Médicos o papel insubstituível nesta iniciativa da UGT. Nas pessoas que se completam, por vezes parecem irmãos siameses, apesar de completamente diferentes nos seus percursos, na sua maneira de ver a vida, mas convergentes num ideal que se chama Portugal. Nas pessoas da Senhora Presidente e do Sr. Secretário-Geral. É evidente que a presença do Presidente da República, além de ser um testemunho de homenagem à Ordem dos Médicos e de ser um cumprimento reiterado e caloroso a Coimbra, tem muito a ver com o papel da UGT na organização destas iniciativas. Não é a primeira vez. No decurso deste mandato, que tenho a oportunidade de estar presente num momento alto da vida da UGT. Estarei brevemente presente, de novo, no Congresso da UGT. Não é habitual o Presidente da República, ou não era habitual o Presidente da República, estar tão presente em tal tipo de iniciativas. Mas tem um sentido.
e o sentido é o reconhecimento do papel dos parceiros sociais na democracia portuguesa. E dentro dos parceiros sociais, o reconhecimento do papel da UGT na democracia portuguesa. A democracia portuguesa deve muito aos parceiros sociais. Não é apenas uma democracia política, é uma democracia económica, social e cultural. E dentro dos parceiros sociais deve muito à UGT. E por isso o Presidente aqui quer dizer à UGT que a acompanha nesta causa, que é uma boa causa, mas que a acompanha no desempenho que tem tido, permanente, ao serviço de muitos trabalhadores portugueses. Que o mesmo significa ao serviço de Portugal. Sr. Professor Rui Nunes, conhecemos há muito tempo, como aliás recordou, não direi muito porque o Sr. Professor é muito mais novo do que eu, mas há algum tempo, e quando há pouco alguém dizia não abandone esta causa, Professor Rui Nunes, é não conhecer o Professor Rui Nunes, se há pessoa teimosa a prosseguir as suas causas, é o Professor Rui Nunes. Prefere pecar por excesso a pecar por defeito. Portanto, mais depressa se apaixona de forma teimosa e persistente pelas causas do que delas desiste ou em relação a elas se distrai. E a bioética é uma causa sua genérica e esta Declaração Universal é uma causa sua específica. E, portanto, a presença do Presidente da República também quer dizer isso. O apoio àquilo que é uma boa causa, o levar até à Unesco, uma Declaração Universal, que seja fruto de um consenso nacional alargado, mas que também concite um apoio internacional correspondente. Seja uma voz nossa, mas uma voz acompanhada por vários outros, ou muitos outros. Está a Vossa Excelência de parabéns, porque esta iniciativa já foi premiada em outubro último. Mas não chega. Não chega. Foi apenas uma primeira fase num percurso mais longo. É preciso levar até ao termo a causa. E conta com o apoio do Presidente da República. Mas eu não poderia deixar de referir, apesar de ela, com a modéstia que lhe conhecermos, estar ali, aparentemente perdida no meio da assistência, deixar de referir quem, a justo título, mereceu um prémio, a professora Graça de Carvalho. Porque quando nós falamos... Quando nós falamos da igualdade e do trabalho pela igualdade de género, nós temos de pôr nomes às pessoas e não apenas falar de causas abstratas. E há mulheres que marcam. E ela é uma dessas mulheres que marcam cá dentro e lá fora. E, portanto, ilustre amiga, as felicitações muito sinceras por mais um prémio naquilo que tem sido, à sua maneira, um serviço a Portugal. Muito obrigado. Cada um deu o seu testemunho, o Sr. Presidente da Câmara Municipal deu o seu testemunho, inclusive falando na África Profunda, acerca do que é esta vivência da igualdade de género. E eu lembrei-me da minha vivência pessoal e como na minha faculdade, na Faculdade de Direito da Universidade de Lisboa, foi difícil obter o seu doutoramento a primeira mulher professora na faculdade. Chamava-se Isabel Maria Magalhães Colasso. Foi uma aluna brilhantíssima e, no fim do seu curso, perfeito o que corresponderia hoje ao mestrado, quis avançar para o doutoramento. E não deixa de ser uma ironia que essa senhora, a vários títulos notável, tivesse podido ser convidada para o lugar de secretária do Conselho de Ministros para os Assuntos Económicos,
mas ao mesmo tempo dissuadida de prosseguir a carreira académica. Estávamos no início dos anos 50 do século passado e foi-lhe dito por variados professores homens que era bom não pensar no doutoramento porque não seria fácil ser aceito no corpo docente mais qualificado da escola. Mas ela, com aquela persistência que aqui temos retratada nesta exposição mais antiga, e que foi a persistência de muitas mulheres na história do nosso país, ela persistiu e apresentou-se a provas de doutoramento. E teve uma classificação brilhantíssima. E teve de ser admitida ao ensino como professora, na altura chamava-se, não assim, mas primeiro assistente, ainda eram primeiros assistentes os doutorados, como primeiro assistente da faculdade. E foi uma luta. Estamos a falar de Portugal há 60 anos. Há 60 anos. Há 60 anos era uma aventura, uma aluna muito qualificada, uma grande jurista, conseguir chegar a professora, hoje seria professora auxiliar, e depois até catedrática da Faculdade de Direito da Universidade de Lisboa. E foi preciso esperar. Estamos a falar em mais de metade da década de 50. Foi preciso esperar por 74 para encontrar mais doutoramentos de mulheres na mesma faculdade. 74 foi anteontem. Foi há menos de 40 anos. Como foi preciso esperar por há menos de 40 anos, precisamente 40 anos que celebramos agora, para que as mulheres pudessem optar pela magistratura, ter acesso à carreira diplomática. E nós esquecemos disso de quando em vez. Eu nunca me esqueço. Nunca me esqueço do que era a aventura no final dos anos 60 ou no começo dos anos 70, sair da cidade universitária a horas mais tardias, ao fim da tarde ou ao começo da noite, e as nossas colegas não poderem, sozinhas, ir frequentar restaurantes, cafés, pastelarias, porventura abertas àquelas horas da noite, tinham de ir acompanhadas. Isto parece outro mundo, e parece que se passou há mais de um século, mas não se passou há mais de um século. Passou-se há muito pouco tempo. Foi um percurso difícil. E eu sei que nestas 5 iniciativas dispersas por todo o país, há vários temas que são tratados. E que o tema hoje aqui era nomeadamente o papel do direito, o papel da política e a visão da comunicação social. E se há domínios, não tanto do direito, porque é mais fácil elaborar leis do que aplicá-las, do que mudar mentalidades. Mas se há domínios em que demorou a haver e demora a haver essa mudança, um deles é o domínio da política. Já as mulheres são, em muitos cursos, uma maioria clara. Ou em algumas atividades profissionais, sobretudo em certos estratos etários. E até aqui e ali na administração pública. Embora não nas FIAs. E em muitos casos nas empresas. Embora não nas FIAs. Olhamos para as empresas cotadas na Bolsa ao mais alto nível e para a sua gestão e verificamos uma desigualdade manifesta entre mulheres e homens.
E eu lembro-me, noutra encarnação política de liderança partidária, das guerras que tive com mulheres notáveis que integravam a direção política que presidia por causa da questão das cotas. E elas diziam, e eu tinha de admitir, sendo, aliás, senhoras todas muito inteligentes, que tinham muita razão, embora discordando delas, sendo eu um defensor das cotas, elas diziam, mas nós não podemos aceder a posições só pelo facto de sermos mulheres. Isso não chega a ser humilhante, mas é desprestigiante. E eu dizia-lhes, pois é, mas foi assim que houve a mudança nos países nórdicos, que rapidamente lideraram os indicadores em termos de desenvolvimento humano. E podem ter toda a razão do mundo, que ficarão como estão, ou demorarão uma eternidade se não houver o regime de cotas. E por estranho que pareça, como bom democrata, eu fui vencido na comissão política do partido, porque havia uma maioria de mulheres, com um ou outro homem a apoiar, e democraticamente fui vencido no próprio partido, quando queria levar uma iniciativa legislativa à Assembleia da República, instituindo um regime de cotas. Lembro-me mais que num congresso partidário em que explicava que mesmo sem cotas ainda então não consagradas na lei, era minha intenção nas listas para deputados observar um regime modesto de um terço, de mulheres nas listas, e olhava à volta naquela sala e só via homens. E era uma causa perdida. Porque o que eu estava a dizer àqueles que desempenhavam essas funções é que, na minha opinião, um terço ia sair. E a todos os outros que esperavam ir ocupar esses lugares, que realmente não teriam hipóteses, ou pelo menos as hipóteses que tinham sonhado. E eu perguntei-me como é que eu posso convencer um universo de homens a aceitarem uma mudança que parecia naquela altura, estamos precisamente há 18 anos, que parecia muito radical. Há 18 anos. Não foi há 60 ou 70 anos. E eu não posso concordar mais com aquilo que eu ouvi há pouco, nomeadamente o Sr. Presidente da Câmara, há aqui um problema de cultura cívica. Há um problema de cultura cívica. Porque as leis têm vindo a consagrar, ao longo do tempo, na nossa democracia, uma aproximação, em termos de igualdade de género, do estatuto jurídico, do estatuto laboral, aqui e ali do estatuto económico, da mulher e do homem. Mas depois, a prática fica aquém disso, e sobretudo, em muitos casos, a mentalidade custa a mudar. Nós vivemos numa sociedade envelhecida. E uma sociedade envelhecida significa que os mais jovens naturalmente assumem a mudança mais à vontade do que os menos jovens. Os menos jovens viveram 30, 40, 50 anos da sua vida de acordo com um determinado tipo de ideias e de regras de comportamento. É muito difícil a mudança. É esse problema de cultura cívica que, a meu ver, explica ainda hoje muito da violência doméstica que se exerce de várias formas sobre vários membros do agregado, nomeadamente familiar, mas que tem maior incidência e se exerce de forma mais intensa e às vezes mais brutal sobre a mulher. É verdade também, às vezes, sobre os menos jovens, os mais idosos, ou sobre as crianças. Mas ainda classicamente mais sobre a mulher. Mudou muito,
mas ainda, infelizmente, estamos longe daquilo que deveria ser o patamar desejado no quadro da lei, no quadro da Constituição, no quadro da democracia portuguesa. Porquê? Problema de mentalidade, problema de cultura cívica. E deixem-me voltar à política. Na política isso é evidente. E deixem-me voltar a fazer aqui um apelo, que não passa tanto pela lei, porque nós sabemos que há maneiras de cumprir a lei. Pode-se cumprir a lei em termos de paridade, na expectativa de que, se possível, a mulher saia mais depressa do que o homem. E, portanto, na lista inicial, uma certa composição, olhamos para a lista final, não tem nada a ver com a lista inicial. É ver o início e o fim dos mandatos. Mas também um apelo à comunicação social. A comunicação social tem um papel pedagógico fundamental na democracia portuguesa, que eu conheço bem. E a comunicação social tem feito um percurso muito positivo ao longo das últimas décadas. Mas tem aí uma responsabilidade enorme. Porque é a comunicação social que dá uma imagem acerca da mulher e do homem e do papel de um e de outro na sociedade portuguesa. E por isso há que estar permanentemente atento à imagem que se quer dar de um e de outro na sociedade portuguesa. Às vezes nas realidades mais comezinhas, na publicidade. Na publicidade, qual é a imagem que se quer dar do homem e da mulher? Nas notícias, nomeadamente aquelas que representam de forma mais direta e muitas vezes chocante, casos de injustiças sociais, de violências, de desigualdades. Qual é a imagem que resulta e como resulta? E qual é a mensagem que é possível fazer passar, não tanto sobre o que aconteceu, mas sobre a causa do que aconteceu? E, portanto, sobre o caminho para evitar a causa do que aconteceu. E este é um esforço de todos nós. É um esforço dos parceiros económicos e sociais e de um parceiro como o UGT, nomeadamente no mundo do trabalho. De uma ordem que testemunha todos os dias, através dos seus profissionais, aquilo que se passa na sociedade portuguesa em termos de casos que têm repercussão na saúde das portuguesas e dos portugueses. Mas é um desafio a todos os que temos responsabilidades políticas, como é aos que têm responsabilidades comunicacionais. O que é que podemos fazer todos os dias para ultrapassar o que possa existir ainda na mentalidade, na cultura cívica, que seja uma forma injusta de tratar aquilo que numa democracia deve ser tratado de forma justa, que é o princípio da igualdade, que não quer dizer que sejam as pessoas sobreponíveis, porque se há riqueza da democracia é que somos todos diferentes, mas sendo diferentes há uma essência na natureza humana que é a mesma. E o saber respeitar a diferença de cada um, mas ao mesmo tempo não questionar o que há de essencialmente idêntico entre todos, é o que nos leva a combater a pobreza e o risco de pobreza e a preocupar com aqueles que são vítimas de desigualdades sociais, de falta de oportunidades em todos os domínios, mas também no domínio que diz respeito ao estatuto concreto da mulher e à vida concreta de mulheres no dia-a-dia. E este é um ponto fundamental. Eu, há dois dias,
neste périplo que tenho feito, no quadro de vários problemas sociais, em que tenho dado muita importância a casos como os sem-abrigo, ou como os que, vivendo em casa, vivem isolados, longe, crescentemente longe do mundo, por razões de saúde, por razões de idade, criando situações dramáticas de solidão. Impressionou-me no outro dia, precisamente numa dessas iniciativas, o facto de que, mesmo aí, é patente a desigualdade entre a mulher e o homem. Mesmo aí, o homem tem, apesar de tudo, mais desenvoltura nessas situações críticas, mais agudas, para ir à procura, às vezes uma procura desesperada de uma solução para aquele caso, naquele dia, naquela hora. A mulher tem mais dificuldade em fazê-lo. É um problema de juízo social. A mulher não tem, muitas vezes, essa desenvoltura. Resiste mais ou não resiste menos do que o homem, mas sente que não é tratada da mesma maneira. Ora, é esta luta que temos que fazer no dia-a-dia. Mais do que nas palavras, mais do que nas proclamações, embora importantes, mais do que nas leis, mais do que no recordar da Constituição, que é fundamental, não fosse eu professor de Direito Constitucional. Mas isso eu aprendi como professor de Direito. E quanto mais ensinava o Direito, mais me preocupava com a forma como esse direito era ou não aplicado. Porque de pouco serve estar a criar fórmulas se depois não olharmos atentamente para a sua aplicação. Termino onde comecei, saudando a iniciativa da Ordem dos Médicos. Seu bastonário, é bom ser bastonário de uma ordem que se empenha em causas como esta. É bom, é um grande estímulo para começo de mandato. Saudando a UGT, é bom para quem tem responsabilidade liderante na UGT, nas vésperas de um congresso, sentir que está mobilizado relativamente a causas que são causas concretas de pessoas de carne e osso, portuguesas, nossas concidadãs. Com o professor Rui Nunes, apóstolo das mais diversas causas, dos mais diferentes apostolados, porque aqui tem uma causa muito concreta que pode ter projeção não só nacional como internacional. E todos se unirem aqui em Coimbra, sob os auspícios do município e da cidade e representados, Sr. Presidente da Câmara Municipal. É bom estarem aqui deputados, também já os vi, figuras com responsabilidade no plano europeu, autarcas, outros autarcas, outras autarcas, não é? Sindicalistas, outras e outros sindicalistas, todos juntos em torno desta causa. É uma causa que não é para uma década, é uma causa para sempre. Para sempre. É como a democracia. Nunca está acabada. Todos os dias se ganha ou se perde a sua construção. O mesmo na posição da mulher na sociedade portuguesa. Todos os dias se ganha ou se perde. Não há empates. Quando se empata, perde-se. E o que importa a Portugal é ganhar. E porque importa a Portugal, aqui está o Presidente da República Portuguesa. Muito obrigado.